matando pronto, vem a primeira da disputa final. Ele é o Marcelo Procópio, abriu, foi embora. É no V8, é todo do Paraíba. Abriu, mandou pra fora, lançou o boi. Pulou na disputa final, entrou com o dono na contramão, dono do Rex. Patrocinadores, abriu, lançou o boi. É o Iraque do Joãozinho, do Jane, do Marcos Lopes. O Porteiro mandou na final, o William mandou, é no Panda, todo da Xalu, jogou no ar. Disputa final, lançou boi, vai escolher o lugar pra pular. Entrou, deu arranque, levou de novo, vem de encontro, vai parando nele, vai controlando, botando fora de lá. A 8 L trazendo o modelo, abriu, lançou, é todo refém, pulou no alto, esticou, pulou, voltou para a mão dele, entrando, rodando, mandando, ajeitando no máximo, banana, parando no refém, pulou, banana, pula fora de lá. Ajeitou o Rodrigo, Rodrigo Almeida, abriu, abriu, mandou para fora, lançou, foi, entrou, rodando, tá na mão, tá na mão, tá na mão, tá na mão, voltou, levando, rodando, parando, mandando em cima da pinga. Pulou fora de lá. Vai lançar a moeda, disputa final. Abrindo a porteira, mandou pra fora, lançou Silvanei. Gabou no alto, todo mundo vai parar. Levou na contramão, pula fora de lá. Vem ele, é ele, o cabeça de coruja, o Zé Carlos Assunção, abriu ele de perna, ele é uma nazista. É todo do Fábio Vargas, é o nazista, vai escolher. Rodando, tá na tua, nazista do Fábio Vargas, o cabeça de coruja. Ele ocupava a primeira colocação e agora já foi ultrapassado pelos competidores. Ele tem que parar no touro dele se quiser levar o título. E agora é a hora. Agora só vem cara, é a disputa final. Solemão! Solemão! Só tocar, tocar, tocar! Ele tá pronto, o Kaique abriu na final. É o garimpo do Fábio Vargas. Entrou na contramão, rodando, parando, levando, parando, Ah, eu tô sentindo muito emocionado, graças a Deus, sorteei um boi bom na final, consegui parar e consegui ser o campeão da etapa de Aracanguá. Ele ocupava a sexta colocação e essa montaria valia exatamente R$9.800 em 8 segundos. E ele pega o touro garimpo girando de contramão e consegue fazer os 8 segundos. Ele que faz parte dos competidores do plantel do circuito Rancho Primavera. Ele é o grande campeão! É!